Agora que eu tô treinado, nós vamos conseguir pegar aquela chave que tá lá com aquele cuspidor. Só espero meu controle não bugar dessa vez, que a última vez tava bugando muito. Nós temos que pegar esses negocinho azul pra eu poder subir de level. Ai, meu Deus. O analógico que não vira a tela. Não tem negocinho azul. Essa espada aqui é muito apelona. É aqui que é o portão. Essa chave ali que nós temos que pegar. Bora, sai. Aqui, um. Eu vou brigar com eles, não. Eu vou ir embora. Vamos embora. Eu nem lembro onde está a chave. Aqui tem um poderzinho. A gente aproveita e. Oxi! O que foi? Cadê os caras? Aqui um. É, vamos. Ah, de novo. Esse controle é muito ruim. Qual é o jogo que é assim? Ai, que controle ridículo. Nossa, meu Deus do céu. Olha aí o controle bugando de novo. Agora eu não tô conseguindo mais mexer, porque o controle buga e eu não consigo mais mexer. Pronto, eu descobri o motivo do bug. É o próprio jogo que faz bugar o controle. Não é o controle, é o jogo. Do nada o jogo começa a ir pro lado oposto que eu tô mandando. Me atrapalha todinho desse jeito. Ai meu Deus, vou perder muita paciência agora. Só preciso pegar a chave, alguém me dá a chave. Caramba, que bicho chato. Abre, abre, abre. Ah não, queria poder. Boa, o negócio não vai até pra cima. Boa, boa. Eu tenho que dar um jeito de tirar eles daqui pra não pegar a chave. Ai, vai ser muito difícil pegar aquela chave. O que é isso daqui? Ah, eu tirei a mensagem. Eu não li o que era. Eu preciso achar. Achar alguma coisa que ativa os elevador. Eu acho que é uma alavanca de algum mecanismo. Ah, agora não consigo mais sair. Pronto, consegui escapar. Vai dar muito trabalho escapar deles. Sai, sai, sai. Pronto, agora já tô com a vida cheia. Agora vamos lá matar eles. Eu acho que vou passar direto. Vou querer logo pegar essa chave e abrir logo o portão. Porque se for pra me lutar com eles, eu vou demorar muito. Eles ainda estão ali me esperando. Eu acho que vou passar logo direto. Pegar essa chave. Pronto. Ixi, eles vêm pra cá. Ai não, pera, eu buguei. Pronto, pronto. Fugi. Agora já tô com a chave. Tenho que conseguir ir pra lá. Corre. A chave tá por onde de cá.
Os elevador agora tão ligado. Tá bom. E agora, como é que eu saio daqui? Ah, sim, abriu. Corre, corre. Eu acho que vou pegar esse aqui primeiro. Elevadorzinho. Ainda bem que aqui tem mais um Buda. Vamos ver quem nós tem aqui. Minha vida tá cheia. Vamos ver o que tem aqui pra cima. E como é que eu vou sair desse lugar? Eu só tô entrando mais e mais. Acho que tô ouvindo chefão. Será que tem chefão por aqui? Eita, poder verde, eu nunca vi esse poder. Sabia que tinha alguém aqui, algum chefão por aqui. Agora lascou o Berg. Agora pra mim eu consegui fugir dele. Eita, tá trancado. E agora? Agora eu tô bem lascado. Mano, e agora? Como é que eu vou matar ele? Eu não vou conseguir matar ele. Ele já é muito forte. Olha o danozinho que eu dei nele. Tá, pera, eu vou ficar pegando esses negocinhos. Mano, sei lá, parece a Kurama esse cara. Kurama, só que verde. Toma. Ah, velho, tô desviando. O cara não desvia. Calma. Que isso? Oi, desvia. Agora ferrou muito pra mim. Eu vou cortar o vídeo pra não ficar muito longo até eu conseguir matar ele, que eu vou morrer muitas vezes, então vai ficar chato o vídeo.